Este ano, nós estamos comemorando os 60 anos do Conservatório de Tatuí e o Encontro Internacional de Performance Histórica realizou o primeiro evento dessa série. Vieram professores de grande expressividade no âmbito da performance histórica e houve muita procura, o número de inscritos dobrou esse ano e vieram pessoas de várias partes do Brasil, como Tocantins, Goiás, Minas Gerais, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro. Então tivemos bons resultados, os alunos saíram muito satisfeitos e os professores sentiram o carinho que esses alunos, na retribuição e agradecimento desses alunos. Tatuí é um dos conservatórios mais importantes do Brasil. Né? É um conservatório enorme, que tem uma variedade de áreas muito grande e é uma das poucas instituições que abriga a música antiga. Então, por conta disso, né, o fato de Tatuí estar abrigando esse festival, um festival desse tamanho, dessa importância aqui, é muito significativo. Isso é um exemplo para outras instituições. Eu, por exemplo, venho da USP, onde, nossa, a área de música antiga lá ainda é muito pequena e só tem conseguido crescer por causa da parceria que nós fazemos com o Tatuí. Então, acho que esse festival ele é assim, simbólico aqui no Brasil. O Brasil é um país muito grande, né? Mas o interessante é que o conservatório é muito conhecido em todo o território, né? Eu acredito que até fora do Brasil também. Eu conheço muitos amigos que vieram para cá estudar, são muitos amigos que foram daqui, foram para lá nas sinfônicas. Então é legal que isso, que essa notícia se espalhe assim, né? Então acho que só pelo fato de a gente conseguir já ter notícia de que um conservatório de tamanha importância como o de Tatuí forma gente muito interessante, muito boa. Então acho que isso é bastante importante que continue, né? Isso é super importante. Né? Bom, eu acho que tem não muitos lugares no Brasil, tem poucos lugares no Brasil onde você pode encontrar pessoas que trabalham profissionalmente nessa área, pode encontrar instrumentos adequados para fazer esse repertório. Então acho muito importante de ter esse tipo de encontro, festival, para as pessoas que não têm acesso tão fácil no Brasil, ter uma opção de viajar e juntar e encontrar pessoas que podem dividir conhecimento e prática de música.